Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Down in there I gay a pharaoh, fa la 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 la. To all the ancient girls I care of, fa la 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 la. See the blazing ruby before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus. O seu programa de anticultura aqui da TV UERJ Online. Hoje comigo apresentando Jéssica Mendonça. E nesta edição de hoje, vamos direto para o quadro O Editor Indica. Para isso, eu quero chamar a nossa editora-chefe, Roberta Marins. Tudo bem? Tudo bem. Bom, e aí, qual o clipe que você indica? A gente vai indicar um vídeo de uma pessoa muito fofinha que ama a família. Confira. Fica calado, não quero falar com bandeirantes, com ninguém na frente das câmeras, tá bom? Por que você matou tua mãe, rapaz? Não interessa pra você, palhaço. Falou, maluco? Eu gosto da câmera, o microfone pra mim e tudo. Mas pra você, eu não quero falar com você. Ah, morre, diabo. Fala aqui pra gente, então. Tô falando, não tô falando? Então morre, diabo. E dando continuidade aos melhores feios do ano, o dia de hoje é dedicado aos nossos colegas jornalistas. Veja como nós sofremos. Recife, o evento é dirigido aos médicos e começa às 8 horas da manhã. Caralho! Bom, seguindo, as inscrições são gratuitas. Como terapeuta? É perfeitamente possível. Sim. Caralho! Tudo bem, fique à vontade, vejamos aqui. A força sindical, que garante o emprego em troca da redução temporária de salário, só entrou em vigor em uma empresa. Caralho! O Sindicato dos Metalúrgicos de São Paulo espera mais adesões ainda neste mês. Será aberto quando você descobrir quantas bolinhas de gude eu tenho aqui. 977-623-45. Caralho! Caralho, mané! 776-2345. Não vão ser essas bolinhas que você vai descobrir. Aqui, por exemplo, tem... Caralho! Caralho, mané! Caralho! Another dangerous game kids play is to tunnel in snowbanks near the road. A few years ago, one boy... Caralho! Cheers, Maddie. Just like the movie, we're getting started here with the... Caralho! Caralho, mané! Oh, are you alright? Yeah, I'm okay. Oh, God. Magicamente, Mariana de Oliveira apareceu aqui no nosso estúdio para indicar um vídeo para fechar o nosso programa. E aí? E eu vou pedir a música Amandra do cantor Nando Reis. E aí? Fica por aqui mais uma edição do seu login. Até uma próxima conexão. Até lá. Quando não tiver mais nada, nem chão, nem escada, escudo ou espada, o seu coração acordará. Quando estiver com tudo, lancete em veludo, espada e escudo, sua consciência adormecerá e acordará.